Sim. Foi a primeira voz, uma das primeiras vozes, se não a primeira, a levantar esse debate, a compreender a importância de ter isso na pauta do dia, na pauta do Congresso Nacional, na pauta das políticas brasileiras, como uma possibilidade de enfrentarmos a desigualdade e garantirmos que as pessoas tenham uma vida digna, uma vida em que a alimentação, em que as questões da educação, da saúde, elas estejam pautadas no interesse do Estado e atendendo as necessidades das pessoas, a necessidade do povo mais empobrecido. Como foi um passo tão importante.
nas cabeças, né? Porque lembra quando eu ia aqui dizer é só Raymond, a lei 10.835, a cidadania será instituída por etapas, acrescentou o Poder Executivo, começando pelos mais necessitados. Perguntando como faz o Bolsa para a minha filha e como agora a renda emergencial, a emergencial. E eu espero que a experiência que nós vamos acabar para os próximos três meses, seja um indicador muito saudável para que a sociedade brasileira, não, que aliás aprovou por um extraordinário consenso que o próprio presidente acabou sancionando esses R$600 hoje. Ela então tem uma sintonia muito intensa com tudo isso que a gente está vivendo. A Lei 10.835, na verdade, tanto nisso que já foi aprovado pelo Congresso Nacional, seja na Câmara, ou seja no Senado, quanto pela proposta, que é uma proposta no entendimento do Randolfo Rodrigues, uma proposta da renda. Como, por exemplo, aumentando a categoria de pessoas na sociedade brasileira que terão direito, desde com todos os trabalhadores desinformar mais das pessoas e ser tanto os moradores passando de rua, os pescadores, os lombolas, os implementados para a Renata Silva, que nos dias já estivesse implementada ali, muito provavelmente a situação atual já teria um passo importante para, no que diz respeito à sua resolução, é verdade. Mas situações críticas que fazem com que as pessoas venham a tomar iniciativas e ainda bem que pelo menos o por consenso, unanimidade, entusiasmada de todos aprovarem essas dúvidas, com tantas emendas, foi algo bastante positivo. E na própria Câmara Municipal,
caro vereador Raimon, também em São Paulo, estamos analisando após a renda básica emergencial para cumprimento que será aprovado, que foi o federal. Quero informar, caro vereador, no âmbito da Câmara Municipal de São Paulo, quando foi no último semestre da gestão de Fernando Haddad, ele formou uma comissão de 6 secretarias para elaborar um projeto que ele apresentou no último dia de seu governo, para que seja instituída por etapas, inclusive com colaboração com o governo central, a renda básica de cidadania, e de projeto já é aprovado na Comissão de Constituição na Comissão de Administração Pública, está com o parecer de saúde, e depois só vai faltar a Comissão de Ideia, vai para o também no âmbito da qual sendo isso. E há um exemplo notável, no Estado do Rio de Janeiro, se possa nos informar a respeito, e eu complementarei as informações. Isso mesmo. Sobre isso, sabe que aqui no Rio de Janeiro, hoje, agora, a partir das 16 horas, nós vamos ter sessão. Sessão plenária de votação de
A população, quem tem interesse? Há muitas pessoas já cadastradas no chamado cadastro único, que são aquelas as famílias que ganham até 3 salários mínimos. Mas aquelas pessoas que, por exemplo, muitas empregadas domésticas, diaristas, que agora estão ficando em casa e não podendo cumprir a sua função inteiramente e estão sem remuneração, só para dar um exemplo, né, são tantas pessoas que o governo tem a responsabilidade, o poder tivo de informar, olha, a minha família não recebe salários mínimos, então você deve estar inscrita, é o procedimento para essa pessoa ter no centro de referência de assistência social ou outro, os vereadores poderão obter essa informação com precisão e solicitar à prefeitura municipal que informe com precisão direito o que falta para se inscrever, se a pessoa não está inscrita ainda no cadastro único e tem as condições de, porque preenche o que está explicitado na lei, então, e acredito que o governo precisa tomar as providências para que esta lei valha de fato para todos os brasileiros e brasileiras que, segundo a lei, têm o direito de os R$ 600 mensais, até às vezes para 2 adultos em cada família, ou para o pai monoparental de família, onde não há o companheiro e é monoparental, aí tem o direito de receber R$ 1.200, não é? Ou até 600 mais R$ 600, não é? Então, e é claro que haverá enorme facilidade o dia em que se torne um direito à cidadania incondicional para toda a população brasileira, todos os habitantes do Brasil, para todos os estrangeiros aqui residentes há 5 anos ou mais, e porque isto vai facilitar extraordinariamente. E acredito que esta experiência, que de 3, acredito que vai ser no mínimo durante a pandemia, vai possibilitar que a sociedade brasileira, o próprio Congresso, o Poder Executivo, nos 3 níveis, vão conhecer as vantagens e a renda básica incondicional. Mas me permita, então, prezado Raymond, porque eu acho importante citarmos que há um exemplo que está avançando significativamente. Eu me refiro ao município de Maricá. Eis que o Washington Quaquá, depois de ouvir uma exposição a respeito sobre as vantagens da renda básica, eu quero começar em Maricá, e assim apresentou o projeto em 2015, foram 2016, vem sendo criada, primeiro foi 10 mumbucas, que é a moeda social lá aceita pelo comércio local. Em dezembro de 2017, nada menos do que 42 mil respondentes a praticamente 1/4 dos 62 mil habitantes de Maricá passaram a receber 132
30 mombucas ou R$130 por mês, e já se prevê que esse valor vai ser aumentado ontem com o secretário de Desenvolvimento Social, de Desenvolvimento Econômico de Maricá. Ele disse que vai passar para 300. Que maravilha. Por pessoa, ao final do ano, em dezembro deste ano, metade da população estará recebendo. Veja, esses 42 mil, correspondendo a 20%, estão em até 3 salários mínimos, que é o que está prevendo a nova legislação aprovada pelo Congresso Nacional. E até 2024, Maricá estará beneficiando com a renda básica de cidadania os mais de 162 mil que serão os habitantes, portanto, 100% da população. Considero que Maricá estará dando um exemplo para o Brasil e para o mundo, para as Américas. E o seu, essa experiência, o grande interesse, inclusive, há um instituto dos Estados Unidos, o Jane Family Institute, está comparando a experiência pioneira de Maricá, experiência de outros lugares, Stockton, na Califórnia, cujo prefeito mais jovem dos Estados Unidos está realizando uma experiência, primeiro, proporcionar $550 para 130 pessoas sorteadas na cidade, mas para acompanhar o que vai com eles, e isso antes da coronavírus. Os últimos detalhes, claro, depois do, eu não sei exatamente, mas os países que estão realizando experiências novas de transferência de renda, e o conceito da renda básica de cidadania vem ganhando extraordinário interesse. Eu gostaria de ir, caro vereador Raymond, eu, em janeiro passado, o Quênia, para conhecer uma experiência pioneira das rurais pobres do Quênia, porque uma instituição dos Estados Unidos, formada pela iniciativa de 4 graduandos de Harvard e do MIT, eles formaram uma instituição denominada ECLI, dando diretamente para erradicar a pobreza no mundo. E eles ganharam um prêmio da Google, $2 milhões, mais $25 milhões das empresas do Vale do Silício e mais contribuições de pessoas físicas, pelo resolveram utilizar $30 milhões para esta experiência, por exemplo, em 44 vilas rurais do Quênia. Todos os mulheres de 18 anos ou mais passaram a receber ano e meio já, mais de ano e meio, 22, num lugar relativamente pobre, é algo. Banco, o Bolsa dura com R$89 por mês. E eu fui com Mônica Dallar boa parte das 44 vilas onde esta experiência está acontecendo. Vai acontecer por 12 anos. No outro conjunto de vilas, vai acontecer por 2 anos. No outro conjunto de vilas, a acontecer com pagamentos à vista, que já foram realizados em outubro e dezembro de 2018, pagando 550 mais $550
E então perguntar para os homens e mulheres, para, tendo em vista a contribuição da renda básica, modesta que seja, vocês passaram a trabalhar, todos nós passamos a trabalhar, porque compramos instrumento de trabalho que aumentou a produção de bens, alguns da agricultura que eles produzem, ou que comprou a motocicleta para poder circular como mototaxista, e também todos modificaram a sua, o seu telhado, que era de sapé, para tal, ou às vezes o captador de água da chuva, ou até com a energia solar, compraram móveis para deram todas as suas primeiras educação das suas crianças e dos adolescentes. Uma das vantagens significativas que encantou a Mônica Dallari e a mim própria é que, do ponto de vista das mulheres, vem proporcionando um dia da, dando às mulheres na administração doméstica, em diálogo com os esposos. Um dos progressos foi exatamente a diminuição em 50% da violência doméstica. Então, cito esta experiência de que no Quênia positivo. Eu posso também falar, Raymond, nesta oportunidade que me dá, eu também visitei as experiências notáveis, a mais bem sucedida em todo o planeta Terra, da Terra, que aconteceu no Alasca. Eu pergunto se já esteve lá. Não estive. Ainda não. Pois bem, eu estive por 7 dias, 1995, e estudei acompanhando desde a experiência. No início dos anos 60, numa vila de pescadores, o prefeito, como muitas existem no Brasil, inclusive no estado do Rio de Janeiro, feito notou que de lá saiu uma grande riqueza de pesca, mas boa parte da população continuava pobre. Os concidadãos, vamos criar um imposto de 3% para instituir um fundo, que será. Mas o imposto sou contra, enorme resistência. E então, teve muita dificuldade, mas finalmente, 5 anos depois, conseguiu que fosse aprovado. Deu tão certo que depois ele foi eleito governador Jay Hammond do estado do Alasca. Havia descoberto, tal como nós, na camada pré-sal do Atlântico, no final dos anos 60, extraordinária reserva petrolífera na Baía de Prudhoe, ao norte do Alasca, que então era 66, ele propôs aos seus concidadãos. Eram 300, que hoje 50 mil ou mais. Nós precisamos pensar não apenas na geração presente, mas na vindoura, porque o petróleo, como outros recursos, é renovável. Vamos separar pelo menos 25% dos royalties para construir, que a pertencerá. E ele quis que todos debatessem e votassem. 76 mil disseram, 38 mil não, 2-1 venceu. Então, aqueles recursos passaram a ser investidos em
US Bonds, títulos de renda fixa, ações de empresas do Alasca, contribuindo para diversificar a sua economia dos Estados Unidos. Internacionais, pode ver no site do Alafan as ações da Petrobras, Vale do Rio Doce, Banco do Brasil, Itaú, Bradesco, de mais de 200 empresas brasileiras, o que significa que na hora que isso exista lá, empreendimentos imobiliários. E então, o Fundo Permanente do Alasca evoluiu de US$ 1 bilhão no início dos anos 80 para hoje, mais de US$ 66 bilhões. Vamos supor, Raymond, que você estivesse residindo no Alasca ou mais, entre 1º de janeiro e 1º de março, você teria preenchido o formulário, reduzido tal em viagem, por tal e volto, com as crianças até 18 anos, por elas recebe e trabalho aqui na Câmara Municipal. Não precisa dizer qual sua remuneração, nem o patrimônio acumulado. Poucas perguntas adicionais. Duas pessoas que lhe conhecem testemunham essa declaração verdadeira. Se assim tiver pedido, ao final de setembro, começo de outubro, na sua conta bancária, se lá você estivesse residindo, teria recebido primeiro 300, depois 400, 500 e pouco. No ano de 2008, quando o preço do petróleo foi lá para cima, foi o maior dividendo pago até hoje, US$ 39 por pessoa, digamos, pai, mãe, três crianças, US$ 16.300 aproximadamente por ano, como um direito de todos participar de uma mesa comum, lá, no caso do Alasca, do Estado. Qual foi a consequência, caro vereador Romão Raimundo? Em Menta, Alasca era o estado mais desigual entre estados norte-americanos. Hoje, junto com Utah e Alasca, coeficiente Gini 0,42, quanto menor, mais próximo de zero, melhor. O Alasca está nos mais 12 estados e constitui de qualquer liderança do Alasca propor o fim do sistema. Então, muito bom. Eu queria só lembrar... Existem, caro vereador Rei. É muito bom, sim, viu, Suplicy, ouvir essas histórias todas, porque assim as pessoas, muita gente... E de modo particular nesse tempo de coronavírus, as pessoas mais quietas, mais em casa, mais pensativas, acaba que quase que fica como sendo próprio pensar em coisas, experiências que não são experiências muito positivas. Então, quando você traz para nós tudo isso, é de uma riqueza, porque nos anima, porque diz para nós, olha, tem jeito, tem condições, nós podemos avançar, o mundo não se aproxima, não precisa se aproximar do caos, pode se aproximar da organização, do cosmos. Se a gente tiver uma possibilidade de distribuição de renda mais justa, é bom para todo mundo, é bom para todo mundo, é bom para toda a sociedade. Então, nesse sentido, você falava, por exemplo, de Maricá. O jovem prefeito de Maricá, que substituiu o Quaquá, é o Fernando Horta, é o nosso querido Fabiano Horta. Fabiano Horta é bravo, jovem, bravo, prefeito de Maricá, mas eu queria aqui, Suplicy, dizer ao pessoal que está nos acompanhando que eu, de fato, estou tentando aqui só te ouvir. Nós estamos fazendo desse nosso encontro uma aula de cidadania que você está nos dando. E a gente precisa, daqui a pouquinho, caminhar para concluir. Eu queria que você falasse um pouquinho para mim, para a gente poder entender como é que a gente liga toda essa questão com a questão da população em situação de rua. Aqui no Rio de Janeiro, nós temos 16 mil pessoas morando nas ruas. Nesse tempo de coronavírus, nós temos as pessoas que não têm a possibilidade, como nós temos, a possibilidade de nos isolarmos, porque não tem casa. Os mais empobrecidos, a gente pede, vamos higienize suas mãos,
lavem as mãos com água e sabão. Muitos não têm nem água na torneira. A gente tem aqui comunidades as mais diversas. Há pouco tempo agora, a denúncia da comunidade da Pedra Lisa, aqui no centro da cidade, no Morro da Providência, que nem água na torneira o pessoal tem. Então, quer dizer, os mais pobres são sempre mais vulnerabilizados. E quando a gente pensa na renda mínima básica cidadã, que é um projeto, conforme diz o Caram, Bernardo Caram, há pouco aí, na verdade, o nome, né, o DNA do Bolsa Família está lá na lei da renda básica cidadã. O DNA dessa lei está na proposta que o senador Suplicy faz. Então, incluir os mais empobrecidos, incluir a população em situação de rua, porque é uma chaga que tem a sociedade. Para a gente caminhar um pouco para concluir, que você falasse um pouquinho, um pouco dessa luta da população em situação de rua. Aí em São Paulo você tem um grande ícone dessa luta, que é o nosso querido padre Júlio Lancelotti, que tem um trabalho maravilhoso com os homens e mulheres de rua. Aqui no Rio de Janeiro nós temos diversas instituições que trabalham, instituições seríssimas que trabalham com população em situação de rua. Nós temos agora uma atividade, uma campanha de solidariedade aqui feita pelo SEDAC, que é uma instituição caríssima a todos nós aqui no Rio de Janeiro, de solidariedade. Há cerca de 6-7 meses, a Coordenação Nacional Movimento da População em Situação de Rua, em São Paulo, convidou-me para fazer uma palestra ali no CISARTE, onde eles havia cerca de 70 moradores em situação de rua e pediram que eu explicasse as vantagens da renda básica de cidadania, que junto à principal pessoa alternativa, às vezes, para a sua sobrevivência, para pagar o orçamento da família, dar de comer, vender o seu corpo na rua, ou se tornar um aviãozinho da quadrilha de narcotraficantes, como personagem do Homem na Estrada, do Mano Brown, dos jornais MCs. Então, para si, para cada membro de sua família, uma renda suficiente para atender a sua necessidade. Esta pessoa vai ganhar o direito de dizer não diante de uma única alternativa que lhe surge pela frente, mas que vai ferir colocar a sua saúde e vida em risco. Ela vai poder agora, graças a poder ter o sustento da meu próprio e da minha família, cada membro, eu vou poder aguardar um tempo, quem sabe fazer um curso aqui na minha cidade, atujo uma oportunidade mais de acordo com a minha vocação, é nesse sentido, pois que a renda básica de cidadania vai elevar o grau de dignidade para todos. E quando terminei, após uma hora e meia de diálogo, eles disseram: ah, nós liberamos uma carta de Bolsonaro ao Congresso Nacional e a renda básica seja incluída. E isto foi feito, era final de 2019. E eu encaminhei esta carta, eles encaminharam a carta de Bolsonaro, que enviou ao ministro da Cidadania, Osmar Terra, que pedimos feito até um parecer respeitoso, mas o que eu dizendo, agora fica muito difícil instituir a renda básica, em suma, mas eu avalio que era importante que possam os moradores em situação de rua prioridade na inscrição para logo terem o direito a este modesto real que a renda
prover à população, segundo o que foi aprovado pelo Congresso. E agora, tendo o presidente ações, acredito que a partir de segunda-feira, se vai ser importante, claro, a administração pública da Prefeitura do Rio de Janeiro, e, portanto, assim como nós, vereadores em São Paulo, os vereadores, como o Raimon e os colegas, terão que acompanhar, de fato, seja viabilizada esse benefício para a população em São Paulo, que é 16 mil em 2015, quando fui secretário de Direitos Humanos, pelo censo que a FIPE, Fundação de Pesquisa Econômica, USP, agora foi medido em dezembro, 24 mil, mas no cadastro único estavam registrados cerca de 33 mil moradores em situação de rua, sejam 24.400, 33 mil, é preciso dar prioridade. Pois é, é isso mesmo, ô Suplicy. Nós queremos, assim, agradecer muito, né? Nós sabemos que, nesse tempo de coronavírus, essa sua conversa conosco aqui, uma conversa que nos recheia de esperança, de esperança de que haja transformação. Essa é uma lição de esperança e de transformação que você nos dá. O povo do Rio de Janeiro, eu posso falar por ele. O pessoal que nos acompanhou aqui nessa nossa live, a quem eu agradeço muito a parceria nessa tarde de sexta-feira. O povo estava, de fato, ávido por te escutar, por te ouvir. Por isso que fiquei mais na retaguarda, porque tivemos com você uma aula de cidadania, uma aula de como é que se faz política, uma aula de como é que se organiza a sociedade, como é que se tem esperança e como é que a gente pode transformar. O mundo vai sair, na minha leitura, deste problema, deste momento da pandemia, com relações mais estreitadas. Nós precisamos de tirar lições desse momento que a gente está vivendo. Então, nosso grande agradecimento a você, viu, Suplicy? Muito obrigado mesmo. Estamos muito felizes de tê-lo tido aqui conosco. E a gente vai depois conversar mais à frente para a gente fazer, deixa passar esse tempo do coronavírus, quando a gente já puder estar viajando. A gente quer muito trazer você aqui no Rio de Janeiro para não só ouvir você, mas para ganhar o seu abraço e para te dar um abraço também. Muito bem. Um grande abraço a você e a todos que estão nos ouvindo. É com muita alegria que, passada essa crise aí da pandemia, eu posso estar visitando a Câmara no Rio de Janeiro e trocarmos mais ideias e aprofundarmos o nosso conhecimento a respeito, se assegurar a dignidade e como avançarmos em aquilo que o Papa Francisco tanto desejou, amar os chefes, colocar em prática os instrumentos de política econômica que venham a significar a realização da justiça e, consequentemente, a paz. Então, vamos sim caminhar nessa direção. Pois é, eu concluo então aqui agradecendo mais uma vez o Suplicy, agradecer a todo mundo que nos acompanhou, agradecer a equipe técnica que está por trás aqui para me ajudar e também para ajudar o Suplicy, os assessores do Suplicy e os nossos assessores, agradecer muito. Desejar que todos nós tenhamos aí um final de semana, que a gente possa continuar em casa, os que puderem ficar em casa, que a gente cuide da gente mesmo, cuide de mais alguém, que a gente seja solidário nesse momento. E queria convidá-los a visitarem a página do SEDAC, C de casa, E de escola, D de dado, A de amor e C de casa, SEDAC, para você conhecer o projeto solidário do SEDAC. E vou levantar aqui para mostrar para vocês a minha camisa,
para que a gente termine com uma mensagem, que é uma mensagem que está na fala do Suplicy, de esperança e de transformação. O amor há de vencer o ódio. O amor minha renda básica, meu direito. Mais bem escrito, meu direito. Minha renda básica, meu direito. Que bom, que bom. Um grande abraço, Suplicy. Um grande abraço, amigos e amigas. Paz e bem. Você sabe quem está aqui, não é? Não, conta para mim. Ah, aqui atrás, estou vendo. Claro, já vi, claro, claro. Muito bom. Muito... É um amigo da renda básica. Um dos melhores... o direito da renda básica. Thomas More, que no livro Utopia observou que é muito mais eficaz do que infringir estes castigos horríveis a quem não tem outra alternativa, se referindo à pena de morte, que é instituída muito bem. Um grande abraço a você e a todos que estão nos ouvindo. É com muita alegria que, passada essa crise aí da pandemia, eu posso estar visitando a Câmara do Rio de Janeiro e trocarmos mais ideias e aprofundarmos o nosso conhecimento respeito de primeiro tornar-se um ladrão, se assegurar ser transformado em cada dignidade é você a sobrevivência das pessoas. O seu amigo Juan Luiz Vives escrever para o prefeito Flávio em 1526 ser tratado de subvenção aos pobres, onde pela primeira vez por a sobrevivência de Bruges. Que bacana, Thomas More, tá ótimo, que bacana. Pois é, então, Suplicy, um grande abraço, pessoal, paz e bem, Obrigado.